Uhum. Mãe, fala de ingredientes que você fez o pão aí, se quiser não fazer. Aqui, ó, fofinho. Tá no ponto pra amassar. Amassar pra crescer mais um pouco e assar. Só pra quando for comer. Olha! Já lavou a mão? Yes, agora que ela acabou de lavar. Macio, gente. Tá bem grudado, né, mãe? Tá assim? Uou. Isso é muito satisfatório. Banana. Olha. Bono. Eu já gravei. Tô gravando. Aqui. Agora eu vou cortar em 4 partes. Tá dando pra ver? Sim, gente. Levanta aí. Ó. Vou cortar. Eu quero fazer 4 pães grandes. É. O outro tá dando muito ver, ó. Tá em primeira visão. Uhum. Então aqui, que é a mãe que fez a massa. E qual a receita mesmo? Fala aí, mãe. Farinha, água, óleo, ovo, margarina e fermento. E você fez o fermento na garrafa. Qual foi a receita do fermento? Farinha, açúcar, sal, água e abóbora. É de brincadeira que é abóbora, né? Sério? Então nós, bichão, sabe fazer coisa. De trem. Tá vendo? Mágica. Uou. Tá vendo? Dá Que ela tá no ponto. Aqui também, macidinho também. Tá. Gelado, porque aqui tem água gelada. Tem. Cuidado que a garrafa tá cheia de água, hein? Ela tá pesada. Se soltar, ela cai no chão. Acho que tá atrapalhando. Agora, ó, dobrando aqui a beiradinha. Aí dobra aqui. Aí quando... Ele gruda de novo. Venha comigo. Mais uma vez. Ó. Quanto mais fininho fizer, mais fininho fica. Pega um pouco de farinha. Passa aqui, ó. Pão de calabresa com cebola. Deixar mais um pouquinho, dar uma dourada. Tá lindo. Mais uma douradinha. Agora eu vou fazer o pão de cebola. Coloca mais pra cá que não tá pra ver. Fazer o pão de cebola, eu vou ralar aqui. De dar vontade até de comer salsicha. É calabresa. Mas dá vontade de comer o mesmo jeito. Faz pão sem alho, porque põe com... É pão de cebola. E pretender comer cebola. Cebola é gostoso. Senta aqui, ó. Cebola é ruim. Senta. Deixa eu comer tudo mais um pedacinho, só um pedacinho bem pequenininho. De quê? De calabresa crua? Não pode. Tá congelada, tá doendo minha mão. Deixa eu pegar alguma coisa pra eu segurar. Pra mim não tá. Pode sentar ali. Senta aí. Senta.
Aqui. Eu quero comer. Congelado. Segura assim, ó. Esse lado aqui tá quentinho. Congelado. Não pode, filha. Faz mal comer carne cru. Não é carne. Calabresa cru não pode. Dá bicho de porco. Bicho de porco no sangue, não pode. E agora você gospe, né? Vem. Aqui, ó. Ó. Agora já tá no final. Agora eu vou fechar o pão. Olha, bom, vou comer. Mas tem que esquentar, Magali. Senão ele vai ficar só com gosto de fermento. Aí, ó. Dá pra ver em primeira pessoa. Pão de calabresa com cebola. Deixar mais um pouquinho, dar uma dourada. Tá lindo. Mais uma douradinha. Fazer a fogueira na lareira pra fazer a... Como chama? Doce de bananinha. Acho que tá molhado, né? Pera aí, deixa eu pegar as pequenininhas aqui. Fazer doce de banana na lareira, no quarto. Uhul. Comer doce. Eu queria poder tirar desse jeito aqui. Para com isso. Agora eu vou levar. Ela fez eu molhar o chão. Joga lá dentro pra mãe, faz favor. Eu tô dormindo. Vai, Lalinha, leva lá pra mãe. Faz favor. Tá, joga dentro da pia. Fez eu molhar aqui a madrinha hoje. Talvez já consegui. Aqui, ó. Vou pegar por cima. Porque por baixo tá úmido. Até que não tá serenando tanto agora, mas vai chover. O tempo tá fechado. Vai chover. Vou pegar a palha aqui e vou levar. A banana. A gente vai fazer. Vou levar isso aqui. A palha ficou tudo no chão, no caminho. A banana tá aí. Agora o que que falta? Isqueiro, né? Deixa eu colocar os tijolos. É que só feito de concreto. Diferente do tijolo normal. Certo, é fazer o fogo primeiro. É.
Coloca mais papel ou tá bom de papel? Tá bom? Posso acender? O mato fica em cima mesmo, né? Esse pandeiro é muito grande. Você tá pondo deitado, então ele não vai queimar. Tá aquele papelão aí. Joga o papelão e as madeiras em cima. Isso. Minha casa madeira lá de início, que eu catei. Já tava uma hora e meia no forno. Aí eu tirei, coloquei ele aqui. Pra ele secar um pão de calabresa. Aí os outros pães que eu fiz. Tá ali o doce de banana. Fazendo, vamos ver se vai dar certo.